Bom dia, galera Biomáximo. Bom dia para vocês. Tenha um dia feliz. Vai dar certo. O que a vida quer da gente é o que mesmo? Coragem, segundo Guimarães Rosa. Bom dia para vocês, garotos. Hoje vamos iniciar o nosso curso, jovens, de língua portuguesa. Nós vamos dividir o espaço da matéria de língua portuguesa com o nosso companheiro, amigo, professor João Flávio, né? Vai estar dividindo a matéria com a gente aí, né, com vocês. Então, eu vou trabalhar com vocês a parte da análise sintaxe, da parte de análise sintática. E o João, a parte da morfologia, beleza? Então, hoje nós vamos começar a trabalhar aquelas noções ali, né, da morfossintaxe, falar do que os conceitos de frase, oração, de período, que são conceitos extremamente importantes para vocês na hora de arquitetar o quê? O texto da redação, correto? Então, vamos lá. Pessoal, então, olha só. Então, a gente começa o nosso curso falando de morfossintaxe. Morfossintaxe. Quando a gente fala de morfossintaxe, professor, o que é isso? Aqui nós temos duas, né, duas palavras muito importantes. Morfo, que vai lembrar para nós a forma, né? A forma, que em língua portuguesa trabalham que são o que? As palavras. A palavra em si. E a sintaxe, que é a função. Então, quando a gente fala de morfossintaxe, nós estamos falando de quê, professor? Né, da compreensão da palavra. Preste muita atenção nisso, rapaz, compreensão da palavra. Então, você tem que ter compreensão da palavra. E o que é compreensão da palavra? Conhecer as palavras. E qual é o papel que elas exercem dentro de um contexto frasal, dentro de um período, dentro de uma oração. Correto? Então, quando a gente trabalha essa questão da morfo e da sintaxe, nós estamos falando de quê? De palavra. Você precisa saber usar as palavras dentro do texto. Correto? E saber qual é o papel que elas desempenham dentro de cada oração que você vai escrever. Então, é isso que nós vamos trabalhar durante esse tempo, né? Do nosso curso aqui pré-vestibular. Então, nós vamos conhecer a palavra e vamos conhecer o papel, a funcionalidade delas dentro do texto. É com base nisso, então, garotada? Bom dia para vocês aí, né, jovens? Bom dia aí, Andy. Bom dia, Vitória, Paraíso. Bom dia, Hanna. Bom dia, Isadora. Tudo bem? Dá um ok para nós aí, se vocês estão tranquilos aí do outro lado. Fala, dá um ok, um bom dia para nós aí, moçada. Tudo bem aí, Andy, Vitória, Hanna, Isadora, bom dia para vocês. Então, quando a gente fala da morfo, da palavra, vamos lembrar então que aqui, ó, nós temos o que a gente chama de classes de palavras. Então, veja, se o conceito fala de conhecimento da palavra, você, jovem, que vai fazer o vestibular, você tem que conhecer as palavras, né? Quem são as palavras da língua portuguesa? Quem são as palavras que formam, né, o nosso léxico, né? E aí, então, nós temos as chamadas 10 classes, né? Nós temos as palavras chamadas de variáveis, e as palavras chamadas de quê, Renas? De invariáveis. Olha o detalhe, invariáveis. Então, quando a gente fala de palavras variáveis, lá na morfo, nós estamos falando de quê, professor? Nós estamos falando de palavras que sofrem variação de gênero, de número e de grau, né? Ou seja, o gênero masculino e feminino, o número singular e plural, e o grau aumentativo e diminutivo. Então, quando as palavras elas variam nesses aspectos, elas pertencem a esse com chamado, né, palavras variáveis. E aí, quem são as palavras variáveis que vocês vão estudar lá na parte da morfologia com o nosso amigo João Flávio? Quem são essas classes, né? Nós temos os substantivos, pronomes, adjetivos, artigos, numerais, e verbos. Olha aí, ó. Então, quem são as classes de palavras variáveis da língua portuguesa? Que vocês precisam entender numa dimensão de número, numa dimensão de grau e numa dimensão de gênero. Quem são essas palavras, professor? Substantivos, pronomes, adjetivos, artigos,
numerais e verbos. Dessas aqui, professor, quais são aquelas assim que a gente tem que ter um cuidado, mas um cuidado na hora de escrever uma redação, por exemplo, na hora de escrever um texto? Né? Porque lembre que tudo que nós fazemos aqui em linguagens é visando a compreensão da escrita, né? Da produção do texto. Então, veja, dessas classes, né, quais que a gente tem que ter um cuidado muito grande? É lógico que a gente tem que ter um zelo com todas elas. Mas, pronomes, né, você sabe colocar os pronomes certinhos na redação? Sabe a diferença, por exemplo, de pronome oblíquo átono e pronome oblíquo tônico? Quando é que a gente usa o átono e o tônico? Os pronomes pessoais do caso reto? Né? Sabe usar os pronomes de tratamento e a concordância com relação aos pronomes de tratamento? Beleza? Então, assim, quando a gente fala dessas classes, então, pronomes é uma classe que realmente ela requer uma atenção, né, maior. Né? Os adjetivos, né? Eu sei usar os graus, por exemplo, dos adjetivos, o plural dos adjetivos, por exemplo. Como é que a gente faz, professor? Né? Não é que eu estou escrevendo o texto, porque essas dúvidazinhas, moçada, elas pintam no momento que nós estamos escrevendo a redação. Né? Talvez você não vá encontrar uma questão técnica lá no Enem, objetiva, né, de adjetivos, mas na hora que você está escrevendo a linha do texto, aparece a dúvida. Por isso que estudar gramática é importante, sim. Embora algumas pessoas falem que gramática não cai na prova, né, é uma bobagem, porque você tem que escrever a redação e a competência número um, né, qual é a C1 da redação? Domínio de norma culta. Então, quando ele fala domínio de norma culta, é exatamente isso aqui. É você saber lidar com as questões gramaticais dentro do seu texto. Saber lidar com a escrita dentro do seu texto. E aí nós temos os verbos, que aqui é um dilema, né, moçada? Verbo. Você sabe conjugar verbo? Você que está aí do outro lado e me ouvindo nesse momento, você sabe fazer conjugação verbal? Né? Quem são os tempos e os modos verbais dos verbos? Quantos tempos verbais nós temos? Quantos modos nós temos? Então, é importante vocês prestem atenção nessa questão, né, na questão da escrita. Né? Um dos erros mais comuns que geralmente os alunos cometem na hora de escrever uma redação é a flexão de verbo. É a flexão verbal, coloca lá o sujeito da frase, né, no plural, coloca o sujeito da frase no plural e às vezes coloca o verbo singular. Ou então coloca o núcleo do sujeito no singular e coloca o verbo no plural, fazendo uma concordância inadequada. Então, dessa aqui, muita atenção, né, em adjetivos, em verbos, em substantivos, pronomes, são as chamadas variáveis, beleza? Ô, Renas, e quem são as palavras invariáveis da língua portuguesa? Que vocês vão estudar, né, no módulo 1. Quem são as palavras invariáveis? As palavras invariáveis são quem, professor? Né? São essas aqui, ó. Advérbios, preposições, interjeições, advérbios, preposições, interjeições e conjunções. Olha os meninos, conjunções. Renas, dessas quatro aí, ó, por que são chamadas invariáveis? Porque elas não sofrem a variação nem de número, nem de gênero, não sofrem variação de número, de gênero e de forma, entendeu? Ou seja, quando a gente fala, por exemplo, usar essas palavras variar, então lembra lá, as variáveis, ó. Variar gênero, número. Essas aqui, professor, tem variação de gênero? Né? Sem variação. Então, por isso que elas são chamadas de, né, classe de palavras invariáveis. Gênero, número e grau. Essas aqui, René, elas sofrem variação de gênero, número e grau? Sem variação de gênero, de número e de grau. Por isso elas são chamadas de invariáveis. E aí, jovem, dessas quatro chamadas de invariáveis, quais que vocês muitas vezes têm uma preocupação, né, na hora de escrever o texto? Por exemplo, você sabe lidar com as conjunções dentro do seu texto? Você sabe usar as conjunções no lugar certinho? Por que você está falando isso, professor? Porque, gente, nesses mais de 20 anos que eu corrijo redação, às vezes eu já vi o aluno concluindo o texto dissertativo, abrindo o texto, o último parágrafo da redação, com a conjunção, né, entretanto. Será que eu posso usar a conjunção entretanto na abertura do último parágrafo do texto, quando você vai elaborar ali
a sua proposta de intervenção, você vai fechar o seu texto? Então isso é domínio de quem? Ó, de conjunção. Entra lá na questão dos períodos. Uma das competências, né, uma das competências da correção da grade de redação fala dos conectores frasais. Se você não usar muito bem esses conectores, essas conjunções dentro do texto, você vai ter lá uma perda de pontos em uma das competências, né, dentro da produção textual. Então, dessas aqui, Renas, quais assim que a gente tem que ter um cuidado? Com as preposições e com as conjunções. São elas que geralmente mais pintam aquela duvidazinha dentro da escrita da redação. Tudo bem, moçada? Dá um ok para nós e quem está assistindo aí, por favor. Né? Isadora, Hanna, Vitória, Andy, Hanna, dá um ok para nós aí se vocês entenderam. Né? Então, amorfo, repetindo, morfo, a morfologia, que é a primeira parte da nossa palavra mágica, né? Ela vai compreender o que? A palavra. O estudo da forma, né, da palavra em si. Então, veja, quem são essas palavras? Variáveis, seis classes. Esquece, mas não. Né? Quem são elas, professor? Substantivos, né? Pronomes, adjetivos, artigos, numerais e verbos. Por que elas são chamadas de variáveis? Porque elas variam em gênero, número e grau. Classe de palavras invariáveis, sem a variação de gênero, de número e de grau, são elas quem, professor? Os advérbios, as preposições, as interjeições e as conjunções. Dessas, né, quatro, quase a gente tem que ter um cuidadozinho com as preposições e com as conjunções. As preposições, por exemplo, elas têm uma forte influência numa parte da análise sintática, que é lá no momento que a gente foi estudar regência. A regência dos verbos. Por exemplo, você vai escrever o verbo assistir na sua redação. Você vai usar o verbo assistir na sua redação. Você vai usar o verbo assistir na acepção, no sentido de ver, presenciar. Você que está aí do outro lado me ouvindo, você tem que saber que o verbo assistir, na condição de ver, presenciar, ele requer a preposição a na sua estrutura. Isso é uma norma gramatical. Então você não fala eu assisti o espetáculo, eu assisti ao espetáculo. Entenderam a questão? Né? Então assim, é muito importante, nesse momento, por exemplo, o verbo visar. O verbo visar no sentido de desejo, no sentido de desejar, de querer, ele requer a preposição a. Né? O jovem visava, né, a uma vaga na universidade. Você não pode escrever na redação, o jovem visava uma vaga. Porque senão você comete um erro de regência, comete um erro, né? Aí dentro da questão gramatical, dentro da questão da análise sintática. Renas, como é que eu vou saber isso? Nós vamos ter um momento certo para estudar essas questões. Mas por que aqui nesse início a gente já tem que falar dessas coisas, professor? Porque, jovem, olha para mim aqui, ó, presta atenção. Você precisa estudar, né, as palavras, porque são elas que vão compor o seu texto. São elas que vão estruturar o seu texto. Se você não tiver um cuidado, um zelo com a palavra, me responda, como é que você vai escrever bem? Entendeu? Então, assim, por isso, compreender as palavras é muito importante dentro desse processo de construção do conhecimento da língua portuguesa. E uma coisa eu volto a dizer, que eu falei para vocês na aula de ontem de literatura. Né? Para além das regras gramaticais, para além das normas que nós temos que assimilar para poder compreender a competência número 1, é muito importante que você preste atenção naquela palavrinha sagrada que eu abri o curso ontem falando com vocês, chamada leitura. Pessoas que têm leitura assídua têm mais facilidade nessa questão de compreensão, né, das palavras dentro do texto. Então não é somente ficar decorando regrinha gramatical, mas é você ter um conjunto, né? Você tem a escrita, você tem a leitura e você tem a normatização, porque é isso que a competência número 1 fala para nós, domínio da norma culta. Né? O domínio da norma, para você construir domínio de norma culta, não é somente decorar a regra, não, mas é você ter uma noção da palavra dentro do texto. É você ter noção, né, do que ela pode fazer ou não dentro daquela linha de texto. E isso, gente, começa pelo ato de leitura. Pessoas que leem, escrevem melhor. Correto? Dentro da questão da norma culta, claro, né, que requer esses conhecimentos
gramaticais. Tudo bem aí, gente? Tudo bem aí, Hanna? Tudo bem aí, Vanessa? Tudo bem aí, Vitória? Tudo bem, Maria Eduardo? Dá um ok. Andy, fala para nós se vocês entenderam. Ficou clara essa questão da morfe? E a função, professor? E a sintaxe? E a sintaxe? Então, eu apresentei para vocês ali esse, né, combo de classes gramaticais, né, de classes de palavras, que vocês vão estudar no módulo 1, né, com o nosso companheiro, o outro professor de língua portuguesa, o professor João. Beleza? E a sintaxe, professor? E a análise sintática aqui, ó, quando fala assim, análise sintática, sintaxe do texto. Então, na sintaxe, né, quando a gente fala da sintaxe, né, na sintaxe nós estudamos o quê, Renê? Nós estudamos a função. A função das palavras na oração. Né? Na oração. Ou seja, qual é o papel que o substantivo vai exercer naquela frase? Ele é um sujeito? Ele é um objeto direto? O que que o substantivo está fazendo ali? Então é isso que nós vamos compreender no nosso curso. Né? Então quando a gente fala dessa função, por isso, jovem, que não tem como você, né, você dominar a análise sintática se primeiro você não estudar a morfologia, se primeiro você não estudar as palavras. É muito importante que você estude as classes de palavras. Né? Para você compreender bem concordância verbal, compreender sintaxe de concordância, sintaxe de regência, é importante que você estude as classes dos verbos primeiro. Que você saiba conjugar, fazer as conjugações em tempos, modos verbais. Compreender as pessoas do discurso. Então, por isso que é essencial um olhar atento para esse setor da nossa gramática. E aí, moçada? Veja só. Então, a sintaxe é a função das palavras na oração. E aí, então, vem os conceitos. Né? Conceitos importantes nessa construção desse conhecimento chamado de análise sintática. Então, quando a gente fala de conceitos importantes, aí vem três conceitos que interferem diretamente na produção do seu texto. Olha quem são eles. Frase, oração e período. Frase, oração e período. Vocês sabem fazer uma distinção desses três conceitos? Você que está aí do outro lado me ouvindo, quando você vai escrever o texto, presta atenção, olha para mim. Você tem noção da frase que você está escrevendo? Você tem noção das orações que você põe dentro do texto? Dos períodos? Às vezes, lendo as redações, às vezes você pega um parágrafo, você imagina um parágrafo de 8 linhas, onde o aluno tem um ponto final no meio dessa estrutura. Ele escreve 8 linhas num único período. Como assim? Então, é lógico que vai ter um problema aí de coesão. Então, quando a gente vai construindo o texto, né, você tem que ir lendo e falar assim, peraí, isso aqui está fazendo sentido? Quando você pergunta assim, se isso aqui está fazendo sentido, será que eu não estou mexendo com o conceito de frase? Por isso que, olha para mim, amados, esses três conceitos, frase, oração e período, eles são essenciais na hora de produzir a sua redação. Como é que eu produzo o texto? Uma das coisas que às vezes eu escuto os meninos, fala assim, né, os alunos falam assim, ah, professor, se eu for falar disso, eu falo disso 2 horas. Mas o problema é colocar no papel, professor, como é que eu faço para colocar no papel? E aí aqui está o grande detalhe. Colocar no papel requer leitura. Colocar no papel requer habilidades e competências ligadas à morfologia e ligadas à análise sintática. Entenderam a questão? Então, você precisa desses três momentos, da leitura, da escrita, da produção e da própria fala. Então, assim, é muito importante que a gente compreenda que não existe produção textual se nós não tivermos esses conhecimentos basilares, né, da nossa querida e amada gramática da língua portuguesa. Então, quando a gente fala frase, olha aqui, jovem, o que é uma frase? Frase é toda a estrutura linguística que tem sentido. Anota isso aí no seu caderno. O seu texto tem que apresentar estruturas linguísticas que fazem sentido. Às vezes, quando eu pego um texto para ler, às vezes eu vejo aquela foto, eu falo assim, meu Deus, mas será que o aluno
fez uma segunda ou terceira leitura do seu texto? Porque se eu estou escrevendo e aquilo ali não faz sentido, então você está violando o primeiro conceito, o conceito da frase. As suas frases textuais, elas não são boas. Elas não deixam claro o que você está dizendo. René, como é que eu vejo isso? Quando você terminar o texto, pede alguém para ler seu texto. E pergunte para ele assim, ó, para a pessoa, você entendeu? Está claro tudo aí para você? Porque se não tiver claro, se não tiver ali cristalina a informação, é porque você está violando o princípio da frase. Então a frase é toda estrutura, ó. É toda estrutura. Toda estrutura linguística. Toda estrutura linguística que tem sentido. Sentido completo. Então, quando você escreve uma linha de texto, você tem que perceber se ali tem sentido o que você está escrevendo. Faz sentido? Está claro? E são perguntas, os meninos, que muitas vezes a gente deixa de lado. Por isso que na hora que eu termino o meu rascunho da produção textual, eu tenho que voltar lendo antes de passar na folha oficial, para perceber de uma forma muito consciente se o que está ali naquela parte do texto está claro para quem vai lê-lo. Esta consciência crítica é muito importante. O que eu estou escrevendo aqui faz sentido? E se você não tem uma percepção clara disso, pede alguém para ler seu texto. E pergunte, faça a pergunta, você entendeu? Porque provavelmente a pessoa vai dizer, oh, isso aqui não ficou claro, isso aqui eu não entendi não. Então quando a gente fala de estrutura linguística que tem sentido completo, é o primeiro conceito que você tem que trabalhar dentro, né, naquele momento que você for escrever o seu texto. As minhas estruturas que eu estou colocando aqui, elas têm um sentido claro, cristalino, né? Qualquer pessoa que pegar o meu texto para ler vai compreender o que eu escrevi. Então você está pensando no conceito da frase. E esse pensamento na frase é muito importante. Porque se você viola essa questão do sentido, né? Vamos imaginar que você violou essa questão do sentido, aí você vai ter problemas de coesão e de coerência no seu texto. É aquilo que, né, que sempre nós corretores falamos, olha, João, você precisa melhorar a coesão e a coerência. Quer dizer, a organização das palavras. Né, a coesão está ligada à palavra no texto, a coerência está ligada ao sentido. Mas um depende do outro. Se você mal colocar a palavra dentro do texto, isso viola a coerência, isso viola o sentido. Por isso que essa consciência é muito importante. Né? Tudo bem aí, Meire? Tudo bem aí, Maria Eduarda? Isadora? Tá claro isso? Então, assim, não é simplesmente escrever por escrever, mas é escrever com a consciência. Prestar atenção no que está escrevendo. Porque se eu não prestar atenção nessas coisas, elas vão violar algumas competências da redação. Né? Vão violar. E aí é o momento que eu vou perder alguns pontos sagrados dentro ali do meu texto, né? Naquele momento importante para mim do Enem. Então, quando a gente fala, né, da frase, né, nós temos as frases verbais e as frases nominais, né, frases nominais, né, as frases verbais e as frases nominais. Quer dizer, ora você vai usar estruturas linguísticas que vão conter verbos ali significativos que vão dar a noção de frase, e ora você pode usar de estruturas mais simples, né, sem ali com a ausência de verbo, que você também vai construir o sentido do texto. Por exemplo, o título da redação, o título é uma frase nominal, né, naquele quesito de não ter um verbo. Né, geralmente, na orientação que a gente dá na hora de escrever o texto, que o aluno faça um título curto, né, e não ponha verbos na estruturação do título. Você produz uma frase nominal. O seu título é um exemplo de frase nominal. E ele tem que estar em consonância, em sentido com o seu texto. Então não adianta ficar inventando um título imenso, grandão, não. É uma pequena frase nominal curtinha. Para poder dar noção do seu texto. E mesmo assim não é obrigatório, né? A gente lembrar. Para a questão, por exemplo, do Enem. Eles não obrigam o aluno a colocar um título na redação. Mas se você coloca o título, por exemplo, você tem que lembrar que o seu título tem que ser uma frase nominal curta. Olha que bacana aí. Você vê, na primeira noção, que é construir um título, já aparece ali a frase nominal. Quer dizer, essa frase ela tem consistência de sentido.
Por isso que dar um título para uma redação é uma coisa muito séria. Porque o título é o resumo do seu texto. É uma frase nominal que eu tenho que ler e falar assim, ah, eu já tenho que ver ali naquela frase nominal do seu título, né? O que você vai desenvolver dentro do seu texto. E muitas vezes o aluno ele dá um título e o título não tem nada a ver com o que ele está escrevendo no texto. Não é igual, às vezes eu já ouvi a asneira, né, do aluno primeiro falar assim, ah, não, mas primeiro eu dou o título, depois escrevo o texto. Como você pode dar o título do seu texto antes de escrevê-lo? Não existe isso. Né? O título tem que ser escrito depois que você fez o terceiro. Ele fala, ah, essa frase nominal aqui vai ser o meu título. Então, olha para você ver, o primeiro conceito da frase já está lá no início do texto, que é na organização do próprio título. Tudo bem aí, moçada? Tudo bem, Maria Meire, Maria Eduarda, Isadora, Vitória? Dá um ok para nós aí se vocês estão vivos aí do outro lado, me entendendo, ouvindo. Né? Né? Bom dia para vocês aí novamente. Vocês estão me ouvindo, beleza? Fala aí comigo aí no áudio aí. No áudio não, né? Aliás, no chat. No áudio dá, né? Mas no chat, dá um retorno para nós se vocês estão entendendo, porque é esses primeiros comentários, dentro da parte do módulo do estudo da análise sintática, é importantíssimo na questão, e aqui nós sempre vamos falar do texto. Aqui nós sempre, René, para que eu tenho que estudar isso aqui? Para que eu tenho que estudar gramática? Você tem que estudar gramática para você bem escrever. Para você escrever bem seu texto. Tudo é voltado para a questão da produção textual. Então, no nosso curso aqui, eu vou ensinar vocês a ter a noção da escrita para o texto. Como é que eu coloco uma vírgula dentro? Por exemplo, quer ver uma pergunta? Você tem consciência das vírgulas que você coloca dentro do seu texto? Quando você faz a pontuação do seu texto, olha para mim aqui, ó. Você põe a vírgula com uma consciência gramatical ou você coloca a vírgula porque você acha que ali tem a vírgula? Hã? Perguntinha capciosa, né? Quando você põe uma vírgula no texto, você põe essa vírgula embasando-se num conhecimento, numa teoria gramatical, ou você põe ao léu? René do céu, eu não ponho pensando em gramática. Então provavelmente você está cometendo erros de pontuação, provavelmente você está violando o sentido frasal. Olha que bacana, olha como é que a gente vai lá na origem. Sintaxe de pontuação é uma das últimas coisas que a gente estuda em sintaxe. Mas veja que esse conteúdo que está lá na frente, ele já viola ali, né, um conceito de frase. Se eu mal colocar uma vírgula dentro de um texto, pode alterar o sentido? Pode. Uma vírgula altera o sentido? Altera. E quando eu altero o sentido, eu estou desorganizando a questão do enunciado frasal. Entenderam, meus jovens? Filhos, fala comigo se vocês entenderam aí, correto? Então, por isso que você, bacana, que está me ouvindo aqui, você tem que preocupar, sim, com o seu texto. Parar com essa ideia, ah, meu texto é maravilhoso, meu texto é lindo. Não, escrever não é uma coisa fácil. Escrever não é uma coisa fácil, requer exercício, requer dedicação, requer um olhar atento para as questões gramaticais. Vivemos numa era que as pessoas parecem não querem mais estudar gramática. Ah, porque a gramática é importante. Se ela não fosse importante, me responda você que está aí do outro lado. Então, por que existe a competência número um, domínio de norma culta? Porque quando se fala de domínio de norma culta, é isso. Dá um exemplo para nós aí. Vamos dar um exemplo aqui, ó, de um problema ligado a uma estruturação frasal, lembrando a morfossintaxe. Por exemplo, se a gente fala, né, quando a gente faz assim, ó, por exemplo, nós vai ao teatro. Nós vai ao teatro. Tem um erro aqui? Tem um erro naquela frase, sim ou não? Primeiro, é uma frase? Olha para mim, ó, é uma frase? É. É frase? É. Por que que é frase? Porque ela tem sentido. Você entende, sim ou não? Você entende. Mas ela tem um problema, professor? Ela tem um problema? Ela faz sentido, ela tem compreensão de sentido. Mas olha agora o problema da inadequação gramatical. Quer dizer, não é só o sentido. Mas é o sentido mais a adequação gramatical. Veja. Pela lei gramatical, se nós utilizamos o pronome pessoal de primeira pessoa, nós, pronome pessoal do caso reto,
Nós, primeira pessoa do plural, primeira pessoa do plural, eu preciso saber que o meu verbo também vai ter que ir para a primeira pessoa do plural, sim ou não? Isso é uma regra básica. Porque se eu falo nós vai, eu estou colocando vai ali na terceira pessoa, então olha a inadequação do verbo com o pronome. Então, a frase tem sentido, ela está bonita, ela tem sentido, mas ela tem uma inadequação gramatical, uma inadequação de norma culta. E aí você vai perder ali, pela questão do problema, né, do erro, da flexão verbal. Olha o detalhe, se o verbo está na primeira pessoa do plural, esse verbo também tinha que ser o quê? Nós vamos. Tinha que ser a primeira pessoa do plural. E esse erro, gente, por mais incrível que pareça, presta atenção, jovem estudante. Ah, Renê, mas isso aí é fácil demais. Deixa eu te falar uma coisa. Esse é um dos erros mais recorrentes na produção de texto. Mais recorrentes. E durante o nosso curso aqui, a gente vai ver alguns exemplos disso. É um dos erros mais presentes. Onde você coloca lá o verbo, o pronome, né? O pronome é o substantivo, né? No plural, e você joga o verbo no singular. Então veja, temos a frase, porque faz sentido, eu sei o que está escrito aqui, eu compreendo, mas eu tenho um problema de norma culta. Eu tenho um problema de norma culta, que é a questão ali do erro, né? Da flexão do verbo. Numa pessoa do discurso diferente da pessoa em que está o pronome pessoal. Então, moçada, por isso que a gente não pode, né, ficar ali na zoninha de conforto. Achar que não. Fique esperto. Porque tudo isso vai compondo ali a competência número 1. E é isso que nós vamos trabalhar com vocês aqui. A seriedade com a competência número 1. Porque às vezes a gente fica muito preocupado em construir as outras competências, né? A competência 2 lá, que vai trazer o repertório sociocultural, né? A competência número 5, que vai ser a proposta de intervenção, mas parece que dá um apagão quando se fala da competência número 1. Que eu te pergunto, quantos erros de vírgula você tem no seu texto? Já parou para pensar nisso? Quando o professor pega a sua redação para corrigir, você já parou para pensar em quantos erros de vírgula você comete? Em quantos erros de concordância você comete? Crase, você sabe colocar a crase dentro do texto? Um erro de crase, por exemplo, um erro de crase, né? O acento grave, né? Um erro de colocação do sinal indicativo de crase pode gerar um erro, moçada, né? De sentido, um erro de sentido, além do erro gramatical. Olha, né? Você já parou para pensar assim, olha, você tem quantos erros, quando você escreve lá, você sabe colocar o sinal indicativo de crase belezinha dentro do texto? Então são essas questões que a gente tem que se incomodar, sim. Eu preciso me incomodar, sim. Se eu não tenho, professor, né, eu tenho dificuldade, jovem, está na hora de você sentar e realmente se dedicar ao estudo da gramática. É preciso. É preciso, porque a gramática, queira assim, queira não, ela vai influenciar na construção do sentido. Vou dar um exemplo para vocês de um erro de sinal indicativo de crase que vai consumar um erro de gramática e um erro de sentido. Olha aqui. Se eu escrevo, por exemplo, assistimos a novela. Presta atenção, jovem. Olha aqui, ó, essa frase. É frase. Eu chego para você e falo assim, bom dia aí. Bom dia, Andy. Bom dia, Maria Eduarda. Olha, nós assistimos a novela ontem. Assistimos a novela. É frase, sim ou não? O que vocês acham? É uma frase? Escrevem no chat para eu saber se vocês... É uma frase? Fala comigo, é frase isso aqui, ó? Assistimos a novela. É frase ou não é frase? Escreve aí, moçada, no chat. Manda para nós aí. É óbvio que é uma frase. É óbvio que é uma frase porque faz sentido. Ela faz sentido. Ela tem sentido. Agora, olha a questão. Olha a questão. Agora vamos para a questão gramatical. Porque quando você está escrevendo o seu texto, você tem que pensar nisso. Você tem que pensar na questão do sentido... E na questão da adequação gramatical. É frase? É. Por que é, Renas? Porque você entende o que eu falo. O sentido está claro. Agora, e com relação à adequação gramatical? Vem comigo aqui. Olha aqui, ó.
assistimos a novela. O verbo assistir, preste atenção, o verbo assistir, quando ele é empregado no sentido de ver, ver, presenciar, e vocês já aprenderam isso, lembram? Olha aqui, ó. Porque está empregado naquele sentido, sim ou não? Ó. Assistimos a novela, quer dizer, nós vimos a novela, nós presenciamos a novela, concorda comigo? Sim ou não? Então, o sentido dele é de ver, presenciar. Beleza. Mas olha aqui. Se ele é empregado no sentido de ver, presenciar, a gramática, a norma culta gramatical, a norma culta diz o que para nós? Que esse verbo é transitivo, indireto, regido com preposição a. Você tem que escrever esse verbo com a preposição a, beleza? Sim. Isso é uma norma gramatical, é uma norma, é uma lei. O verbo assistir é transitivo indireto com a preposição a, beleza. A gramática nos diz que quando a preposição a cai antes de uma palavra feminina, novela é uma palavra feminina? É uma palavra feminina? Você fala o novela ou você fala a novela? Você tem o artigo. Porque o da língua portuguesa. Mas lembra que nós escrevemos e assistimos a novela sem crase. Nós escrevemos assim, não foi? Assistimos a novela. Foi ou não foi? Nós escrevemos assim. Assistimos a novela. Quando você escreve assistimos a novela, vamos imaginar que lá no texto, você não está nem aí com a crase, você coloca a crase do jeito que você acha que tem que ser, beleza? Olha o detalhe aqui agora, amigão. Vem cá comigo. Eu entendo que você falou. É uma frase. Mas olha o problema agora. Quando você não põe a preposição a junto do verbo, você não pôs o sinal de crase. Se você retira o sinal de crase, que era aqui obrigatório, você matou a preposição. Ó. Né? Quando você tira uma crase do texto, que é obrigatório, você está matando qual palavra na estrutura? Você está matando a preposição, amado. Você não colocou, você escreveu lá, assistimos a novela, não pôs o sinal de crase. E a crase era obrigatória, porque a gramática diz que o verbo assistir tem preposição a nesse sentido de ver presenciar, e a palavra novela ficava no latim. Então a crase é obrigatória ali. O sinal de crase é obrigatório. E você não colocou. Quando você não coloca um sinal de crase que é obrigatório, o que você está tirando da estrutura oracional da frase? Se você tirou a preposição a, esse verbo que virou o quê? Verbo transitivo direto. Ele virou VTD. E a gramática fala que esse verbo, quando é VTD, quando é verbo transitivo direto, ele tem um sentido de, sabe de quê? De socorrer, ajudar. Ah! Como é que é, Ernie? Né? Passa a ser socorrer, ajudar. O detalhe? Então, veja, assistimos a novela, sem crase, você está dizendo para mim que vou corrigir o seu texto, que nós ajudamos a novela, que nós socorremos a novela. Né? Ah, Ernie, mas eu não quis dizer isso, eu quis dizer que nós vimos que nós presenciamos. Então, você tinha que colocar o sinal de crase. Então você tinha que colocar o sinal de crase. Então veja, eu compreendo que essa frase ela faz sentido. As duas têm sentido. Mas dependendo do que eu estou escrevendo no texto, se eu não souber lidar com essa questão gramatical, eu posso violar o sentido. E aí é o momento que você vai perder
pontos por questão de coerência, por questão de coesão textual. Vocês entenderam, meus queridos? Dão sim para mim, para vocês, vocês entenderam, né? É, dão sim aí para mim, Andy, Hanna, Maria Eduarda, Vanessa. Dão uma colocada para mim se vocês entenderam aí essas duas estruturas. As duas são frases, mas dependendo do que eu vou escrever no texto, se eu colocar ou não sal de crase, eu posso cometer um erro de sentido. Por isso que um sinal de crase faz diferença, Renas? Faz. Uma vírgula faz diferença, Renas? Faz. Entenderam? Sim ou não? Fala comigo aí se vocês entenderam. Maria Eduarda, gente, fala comigo aí, moçada. Escreve aí, ok, ok. Se tá claro. E qualquer dúvida, manda perguntinha. Se ficou com dúvida, pode mandar que a gente vai responder. Mas é muito importante que vocês prestem atenção nesse início de conversa. Para com esse negócio de achar, né, que uma casa não faz diferença. Ela faz diferença. Se você pegar um professor, né, de mão pesada na correção, isso ali faz diferença. Faz diferença. Então, prestem atenção. Veja, são frases, elas têm sentido. Mas dependendo do que eu vou escrever, elas podem violar o sentido ou não. Entendeu? Um sinal de crase definiu ali o que eu quero escrever. É chique, né? Português é lindo, gente. Português é lindo. É isso, moçada. Então, o primeiro conceito é o de frase. O segundo conceito é o de oração. Olha o detalhe. O que é uma oração, Renas? Oração, o que é uma oração? A oração é tudo que é toda estrutura, né? Toda escrita que tenha verbo. Então, a oração, né? Ela sempre, a oração, qual é uma condição para que algo escrito seja uma oração? Ela sempre haverá de ter verbo, né? Estrutura linguística que tem verbo. Então, o verbo é a essência, o verbo é a alma da oração. Não existe oração se não existir verbo na estrutura. Ponto. Então veja, quando eu falo aqui, Renê, isso aqui que você escreveu é frase, é porque tem sentido. As duas são orações? As duas são orações. Por que que... Olha comigo.